Now. Now. Chato. Não. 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 Asterisco. Não. Vamos encontrá-lo de qualquer maneira. Pá, desculpa lá, tentei fugir, mas... tínhamos de nos encontrar de qualquer maneira. Isso aqui? É um dog alemão. É um alemão, não é? É. Não faz mal, isto. Isso é só curiosidade, mano. É. Opa, este é um puto ainda, tem 9 meses, então... então... ainda estão... tchau, tchau. Não precisa de ser assim, asterisco. Hã?
Estás com medo com grande. Anda. Anda. Estrisco, anda cá. Anda aqui. Anda cá. Nice. Ele não faz mal. Pode. Olha, tens uma trela Wi-Fi ela quase, é? Medo. É muito grande, não é? É linda. Tchau. Mas tarde, pá. Boa tarde.
é um cão do lado, não é? É um dogalmão, sim, grande anão. Ele não faz mal, ele não faz mal. Este também não faz mal. Mas é tão grande, tão... Deve ter uma força monumental. Come muito. É, depende da comida. Sim. 2 kg de carne, 1 kg de ração. Por dia? 2 kg de carne, 1 kg de ração, sim. Mas pela carne, obviamente, come mais, come com mais vontade, não é? Então, é mesmo. Obrigado, boa tarde. Anda com bravo.